A magia mais forte no mundo são as palavras, e a gente tem que saber usar elas. Porque com uma palavra você pode declarar uma guerra, e com uma palavra você pode parar uma guerra, sabe? Se não fosse o conhecimento, a gente não conheceria as coisas, tipo as plantas, as frutas, o corpo humano. Então eu acho que o conhecimento é uma coisa poderosa.